aí, segura aí, Sargento. Macaco no caralho. Vai foder. Não vais a ver. Obrigado. A limpar as cagadeiras do careto. Isto vai começar. E se vos começar a tirar muito ao ar, deixar as cometas, caralho. Se vos começar a tirar muito ao ar e deixar para a cadeia, para o caralho. Caralho.